O empresário chinês que ordenou o tráfico e transporte ilegal de holotúrias encontra-se neste momento em parte incerta e as autoridades de investigação criminal fazem diligências no sentido de localizar e responsabilizá-lo pelo crime. Os dois cidadãos moçambicanos que transportavam ilegalmente estes recursos marinhos estão detidos. Noêmia João é a porta-voz do CERNIC em Cabo Delgado. Os indivíduos não tinham licença de exploração deste produto e afirmar aqui que o produto pertencia a um cidadão de nacionalidade chinesa que reside em Mocimboa da Praia. Foi lavrado o respectivo expediente e remetido ao Ministério Público para outros termos processuais. Os indivíduos interpelados pela polícia no posto de controle de Silva Macua em Anquabe confessaram o crime. Eu estou aqui por causa desse produto. Eu trabalho com chinês. Então, saímos no quinta-feira, levava esse produto para Nampula, mas quando chegamos lá no Silva Macua, pegamos, levamos para aqui. O chinês é uma pessoa que eu sempre conhecia ele, e pronto, e o trabalhador, visto que não conhecia a nossa cidade de Nampula, era a primeira vez, e eu como tinha despedido ele que ia para Nampula, é um amigo, acabou me confiando o trabalhador. Junto com a mercadoria, um produto praticamente que com as autoridades, com aquilo que confirmaram, passaram a ver que era ilegal, faltava alguma documentação. Posso dizer que fico arrependido por ter levado a mercadoria dele. Um dos detidos é empregado do referido empresário chinês, que convidou o amigo para transportar as holotúrias em troca de dinheiro. No princípio, a ideia era dele levar a mercadoria, chegada ao destino, para poder dar-me o dinheiro, mas praticamente não tínhamos revelado, só quando eu chegasse com a mercadoria. Não posso dizer nada, porque segundo era para chegar lá, depois dizer-me o agradecimento da chegada da minha mercadoria, vou-lhe dar X e depois eu passava a discutir com ele. A porta-voz do CERNIC em Cabo Delgado, Noêmia João, disse que a apreensão da mercadoria ilegal foi também graças à denúncia e colaboração da população. O apelo que eu deixo à população, que continue sendo vigilante e que colabore com as autoridades competentes para esclarecimento de outros tipos de crime. A holotúria, também conhecida como pepino do mar, é um animal marinho encontrado em diversos oceanos. Em algumas partes do mundo, como China e o Japão, ela é uma iguaria e é utilizada na culinária local. Em outras, é usada para a produção de medicamentos tradicionais. De Pemba, Moraceliman, para a Voz da América.